Seni kim buraya geldi? Alô? Oi, cara, e aí, beleza? O quê? Show do Fernandinho? Aqui, Terezinha. Claro que eu vou, cara. Não, tô saindo de casa agora. Acabou. Mas não precisa disso. A gente pode tentar de novo. Eu me deixo. Eu falei pra você que realmente não dá mais. Vamos embora. Nossa, aquele cara tá mal. Acho que eu posso ajudá-lo. Não sei. Acho que ele não vai. Acho que ele não vai querer me ajudar. Não, eu vou ajudar. Eita, meu pai, só tá faltando aqui lá no churrasco, tá todo mundo te procurando. Sério? Cara, é que eu tinha uma coisa pra fazer agora, mas... Rapaz, você faz depois, meu irmão. Agora todo mundo agora tem que ir amanhã na igreja. Vamos nessa, cara, eu também tava morrendo de fome. Bora. Puxa, queria ajudar, mas só tenho 10 reais. E aí, irmão? Paz? Paz. Tá sabendo a novidade? O novo CD gospel tá uma benção. Sério? Quanto é? Só 10 reais. Sério? Cara, é de Deus, é tudo que eu tenho. Vamos lá, faz. Tava errado, mas eu não sou o Superman. Você não sou ninguém. Eu sou igual a todo mundo. Não existe Superman. Eu vou insistir em te acompanhar. Acho que eu...